time demais! Seleção de Itapetinga entrando em campo, sendo aplaudida pela sua torcida e por parte dos torcedores ibicaraienses. Ibicaraí recebendo muito bem a seleção de Itapetinga, mostrando que aqui é cidade de gente hospitaleira, apesar de algumas falhas, mas boa parte da torcida aplaude o selecionado itapetinguense, que já se encontra escalado com Camal, Sam, Josélio, Gil e Virley. No meio-campo, Pota, Nau, Zé Galinha, Rincon, Mário Lacraia e Kaká fechando o ataque. O técnico é o Beto Oliveira. A seleção de Ibicaraí, devidamente escalada com Rogério, camisa 1, goleiro. Deivinho, número 2, lateral direito. Bruno, com a 3, na zaga central. Erlan, camisa 4, é o quarto zagueiro, guerreiro, cabelo de fogo. Mabasso foi muito bem em Itapetinga, continua como titular na lateral esquerda. Danilo, popular Minhoca, camisa número 5, na cabeça de área. Udisso, guerreiro, o número 8. Nido, o craque da camisa 10. No ataque, João Grandão, camisa número 7. Felipe Matheus, o centroavante FM, é o número 9. E Ricardinho Flutuante é o camisa número 11. O técnico José Silva. Com imagens de Binho Vídeo, aqui e agora, rola a bola! Seleção de Ibicaraí já sai jogando com o Deivinho, que hoje vai improvisado no lugar do Léo Pitangueira, que recebeu o terceiro cartão amarelo. Vira tudo lá com o Mabasso. Mabasso levanta a cabeça, estoura a bola em cima do Zé Galinha, que já chega fazendo a primeira pressão. Nido recebe, toca no peito, Mabasso joga na frente, Ricardinho flutuante, dominou, a bola escapuliu. Chegou o Hudson envolvido na primeira, conseguiu na segunda. Minhoca faz o corte, a bola vai saindo, não. O Josélio impede a saída de bola. Mabasso com ela foi envolvido, recebeu o Zé Galinha em cima da linha, Nido chega, é lateral. Favorecendo a seleção de Itapetinga no primeiro minuto de jogo. Já cobra rápido, o garoto estica na frente para o Kaká, passou da bola. Erlão, cabelo de fogo, deus da raça da equipe ibicaraiense, toma a frente. Fez a parede, deu um toque, é lateral, continua favorecendo a equipe da Itapetinga. Toca curto, Zé Galinha domina e Minhoca na marcação, duelo interessante. Chegou Mabasso mais uma vez, ligado ali, faz o corte. Como lá em Itapetinga, a seleção de Itapetinga vem nos primeiros minutos para sufocar. Vai com ela o garoto, Kaká com ela, esticou na ponta, a bola saiu. E o Bandeira está marcando o tiro de meta. Estica na frente, o Clidão completamente lotado, subiu o Felipe, fez a carga, o Arthur já pegou. Zé Galinha tentou cobrar rápido ali, mas cobrou fora do lugar. Vamos prestigiar quem nos prestigia.
Prefeitura Municipal de Bicaraí, Administração Lenildo Santana, gente cuidando de gente. Ruana Shows, do amigo e desportista Luizinho, do trio da Ruana. Leonardo Alves, o popular Dodô. E Pedro da Farinha, o vereador que mais apoia o esporte bicaraiense. Vai com ela, Zé Galinha tenta jogar na área. Subiu Bruno, faz o corte bem posicionado. João Gredão fazendo a sombra ali. Nau com ela, conhece, é o homem das bolas paradas. Hudson foi envolvido no belo toque de calcanhar. Rincon estica na área, subiu Bruno, falhou. Tocou pra fora, o Mário Lacraia perde o gol. A bola acabou enganando ali o zagueiro Bruno e o zagueiro Erlon. O que o Mário Lacraia não esperava. Perdeu a primeira oportunidade o selecionado de Tapetinga. Felipe tenta, fica com o Rincon. João Grandão chega, faz o corte. Serve bem Smart, nós confiamos em Deus, do amigo Norman Martins e equipe. Vai Bruno estourando, tirando dali o sufoco, Rincon domina com inteligência. Toca do lado para o Nau, Nau devolve no Rincon. Rincon com ele, chegou Bruno, fez a pressão, o árbitro pega a falta. Vai Nau para a cobrança, indivíduo competente, camisa 8, levanta na área, subiu Hudson Guerreiro, faz o corte. Nau domina, toca de primeira no Rincon, Devinho chegou, escorregou, ficou para trás. Rincon com ela, Hudson na experiência, toma frente, chamou para a perna esquerda, virou Erlão, cabelo de fogo, corta mais uma. Cai com o Ricardinho e a torcida vai com ele, é o flutuante, já botou na frente e deixou para trás o primeiro. Segurou Felipe Matheus, prendeu, Nido passou, pediu, não recebeu. João Grandão com ela, levanta a cabeça, indivíduo competente, conhece, subiu. Substitui Peluco na tarde de hoje. Dani Minhoca, Minhoca de primeira no Ricardinho, vai sair na cara do gol, dominou, perdeu tempo, a sua sola, tá valendo. Felipe Matheus isolou. Em nome de Traços Publicidade Visual, serve bem o Smart do amigo Norman Martins e equipe. Econômico Supermercado, o nome já diz tudo. Ok Med, medicamentos em geral. E Casa dos Doces, o endereço mais doce da cidade. Estica o goleiro Camal, sobe Hudson, faz o corte, a bola vai ficar com Felipe Matheus, dominou, dominou errado, ela escapuliu, mas vai atrás. É lateral para a equipe da Itapetinga. Ataque bastante leve, o flutuante Ricardinho e o FM, Felipe Matheus. Pressão em cima da zagueirada de Itapetinga. Sai jogando o Rincon, toca no Nau, deu errado de cabeça no Felipe Matheus, dominou, tocou a bonita bola para Nível, craque da camisa 10, bateu cruzado, Ricardinho perdeu! Dentro da pequena área, quase, quase abre o placar. 5 minutos de jogo, ouça o frisson da torcida no Euclidão. Subiu Minhoca, muito bem, mais um corte. Nido tenta de cabeça, fica com o Hudson no meio. Já dominou, deu no meio, Nido, craque da camisa 10. Ricardinho partiu, pediu, recebeu na frente, saiu na cara do gol. Tá impedido! Acabou assinalando o impedimento do flutuante Ricardinho. Bate o goleiro Camal, subiu o Hudson, faz o corte. Vai saindo em lateral para a equipe de Itapetinga. É impressionante, o Euclidão não cabe mais ninguém. Recebeu, Nau, botou na frente, Hudson sofreu a falta bem marcada pelo árbitro. Gleidson Santos Oliveira, da cidade de Salvador. O baratinho do amigo Nilson e família. Biscoito São José, o mais gostoso da cidade. E Drogaria Moreira, credibilidade a serviço da sua saúde. Vai o garoto Rincon para a cobrança, jogando um pouco recuado. Ao contrário do jogo lá em Itapetinga, que esteve mais à frente. Chegou Bruno Guerreiro, tira mais uma e a torcida vibra com ele. Rincon novamente na cobrança. Estica na frente, ficou errado. Nido com um toque de classe, tirou dele. Mabasso já abriu, Nido tentou. Ricardinho errou o passe. Chegou Mabasso na marcação, Devinho com ele. Não é o homem da bola parada. Entrega no meio para a camisa número 5, é o Pota. Estica na frente, Bruno. Erlan dominou, tirou do perigo. Dá um bico pro mato que o jogo é de campeonato. Já recebe o Nau, muita movimentação do camisa número 8, a exemplo do jogo em Itapetinga. Mabasso foi envolvido, mas sofreu falta. Rogério estica na frente, Felipe Matheus ficou no meio do 2 ali. Chega o Rincon, dá um bico pra cima, Nau bota no chão com inteligência, João Grandão faz a pressão. Fica com Felipe Matheus, já envolveu o primeiro, tocou na frente para Ricardinho, o garoto é flutuante, a torcida vai com ele, passa o papo sobre a bola, chamou pra esquerda, rolou na frente, Felipe Matheus passou, dominou. De cabeça! O garoto Gil devolve para o goleiro Camal. Esse ataque promete, é o flutuante UFM. João Grandão volta na marcação, Pota com ela, entrega para... Opa, o Zé Galinha sofreu falta e o árbitro marcou. Ricardinho deixa a bola, sai daí, garoto.
do Caraí hoje sem Peloco e sem Léo Pitangueira, ambos com três cartões amarelos. Entrando Deivinho na lateral direita, substituindo Léo Pitangueira. E o João Grandão, como quarto homem de meio campo, substituindo o artilheiro Peloco. Em nome de Tiel Biju, bijuterias, relógios, CDs, DVDs e acessórios, distribuidora de bebidas A Pomoreira. Paulo e Vinícius Calçado, calçando a família ibicaraiense. Vinho Vídeo, a melhor imagem na sua cidade. E a Nordestina, a loja de tecidos mais completa da cidade. Devinho dá um toque de cabeça, deixa com útil, devolve no Devinho, indivíduo competente. Conhece do riscado, toca atrás, Bruno, quem brinquedo, joga na frente, estica. Felipe Matheus subiu, deu uma casquinha, Ricardinho vai botar na frente, chega o garoto, Virlei corta. Fica com o Rincon, ultrapassa a linha que divide o gramado. João Grandão chegou, passou batido, foi vencido. Lacraia dando uma caneta no Nido ali, deu tapa no Henrique no Devinho, a bola vai ficando nas mãos do goleiro Rogério, que na experiência cozinha o galo e acalma a sua equipe. A presença da Rádio Fascinação de Itapetinga, do Itapetinga News, da Rádio Nova Jornal de Itapetinga, da Jornal de Itabuna, da Difusora de Itabuna, do blog do ABN, do Ibicaraí Esporte, do Ibicaraí nos Esportes e de toda a plateia ibicaraiense que está vibrando com o selecionado invicto no Campeonato Intermunicipal. Rincou com ela, levanta a cabeça, chama atrás o garoto Gil. Gil estica lá no Virlei. Virlei domina, já pode virar no Josélio. Josélio com ela, conduz, ninguém à sua frente. Levanta a cabeça, ultrapassa a linha que divide o gramado. Chegou Felipe Matheus, fez a parede, foi vencido com facilidade. Meteu na área, lance de perigo, Bruno falhou. Mauro Lacraia não domina. Lance de perigo, zagueiro Bruno subiu, não achou nada. E o Mauro Lacraia mais uma vez não consegue dominar. Um alô todo especial para seu Oscar, torcedor ilustre da seleção de Bicaraí, presente em todos os jogos, seja dentro ou fora de casa, seu Oscar está lá. Estica a minhoca na frente para o Felipe Matheus, é o centroavante FM. Na cobertura, o Josélio vai deixando a bola sair. É tiro de meta para o goleiro Camal. A equipe do Peto completa, a equipe da CAERC também com duas viaturas, a Polícia Militar, a Guarda Municipal, tudo para manter a paz e a tranquilidade dentro do Euclidão, palco maior das nossas emoções. Felipe subiu, deu no Ricardinho e a torcida vai com ele, flutuante, bateu de primeira, pegou errado, vai fácil para o goleiro Camal. Ricardinho que vem se especializando nesse chute de fora da área, viu? Contra o Itabuna, quando o goleiro do Itabuna quis acordar no jogo, ele já tinha feito três. Chegou o Mabasso, faz o corte, a bola fica com o João Grandão, dá um biquinho de lado, fica com o Ricardinho flutuante, dominou, chamou pro meio, toca do lado, bonito no Nido, é o craque da camisa 10, levanta a cabeça, cozinha o galo, experiência pura, Ricardinho passeou, pediu, recebeu, linda bola e a torcida vai com ele. É o flutuante, é Ricardinho com ela para o selecionado ibicaraiense. Mário Lacraia na marcação, voltando para ajudar. Passou o Deivinho, pediu, Ricardinho prendeu, pedalou para lá e para cá. Foi na linha de fundo, cruzou, bateu, linda bola. Corta a Virlei de bicicleta, fica com o Nido, dominou. Pode ser o primeiro, Ibicaraí no sufoco. Nido dominou, perdeu tempo, tocou errado, tocou no Nau. Deu contra o patrimônio. Segue a seleção de Itapetinga com Rincon. Toca do lado no Mário Lacraia, também erra. O Agno, distribuidora de bebidas do amigo Bruno. Blog do ABN, resgatando a credibilidade. Ibicaraí Esporte, o endereço do esporte ibicaraiense na internet, no Brasil e no mundo. E Bola na Rede, o informativo mais completo da cidade. Com ela, Mabasso. Toca no meio no João Grandão, deixou de letra no Nido, dominou, beleza, pode tocar do lado, preferiu com o Zé Galo. Na experiência, chamou para jogar. Apareceu o Deivinho muito bem no jogo até agora. Ricardinho já pediu do lado, ele viu o João Grandão, lindo toque, pode até bater no gol. João Grandão, ele preferiu rolar no Ricardinho, flutuante, entrou na área. Chegou, passou por ela, bateu, tocou errado, o goleiro fica com ela. O zagueiro Virlei acabou furando ali, quase poderia até fazer o gol contra. Ricardinho flutuante, se deixar ele jogar é perigo, o garoto conhece do riscado. João Grandão com ela, dando uma nova dinâmica ao meio campo na ausência do Peluco. Recebeu o Ricardinho de calcanhar no João Grandão, chegou de carrinho, leva melhor o zagueiro Josélio, sai com ela. João Grandão não desiste, se aventura ao ataque, o zagueirão da seleção de Itapetinga. Já busca o San, camisa número 2, ultrapassa a linha que divide o gramado, tocou na frente, chegou Erlon, fez a falta e o árbitro marcou em cima do lance. Vai parar a cobrança o Zé Galinha,
Bola parada na seleção de Itapetinga com ele. Levanta no primeiro pau. Hudson Guerreiro bem postado faz o corte. Ricardinho domina, dá uma casquinha para o Devinho. Dominou, já botando na frente. Felipe Matheus vai com ele, a torcida junto. Deixa com o Ricardinho, vai passando o Nido lá pelo meio. Agora sim, deu no Nido, recebeu, passou, pediu na frente, já esticou o flutuante, dando canseira na zagueirada de Itapetinga. Mas chega primeiro o garoto Virley e toma frente, é tiro de meta. 15 minutos de jogo na etapa inicial e o zero insiste em não sair do placar. Em nome de Smart Supermercado, nós confiamos em Deus. O amigo Herbinho na direção, juntamente com o Renivaldo Gomes Lima, o Nego, centroavante titular da seleção campeã do Intermunicipal em 1981. Nido roubou, sofreu a falta. O Rincon acabou brigando com a bola. Chegou o Ricardinho, o Nido, bateram-lhe a carteira e o Nido ia saindo com ela, foi puxado pelo pescoço. Hudson com ela, já toca com ela, o Ricardinho vai com ela, a torcida vai pra cima dele, garoto bateu direto, a bola sai, atinge lá o tripé do fotógrafo que estava ali registrando o lance. Sai jogando aqui com o garoto Gil. Gil volta pra dentro da área, vai virar tudo lá na direita com o Sam, ou pode jogar com o Josélio. Está marcada a saída de bola, muito bem pedido nos treinos pelo técnico Silva para o selecionado ibicaraiense. Josélio com ela, sem condições, Ricardinho faz o meio termo ali, agora com facilidade vai sair jogando o Gil. Mário Lacraia se posiciona nas costas do garoto Deivinho, mas a bola vai para o Nau. Nau, camisa 8. No campo ofensivo, levanta na frente, dominou o Kaká, na cola dele Erlan. Levanta a cabeça, o cabelo de fogo, chegou uma baça na ajuda, a bola volta para o Nau. Já deixa com o garoto Sam. Entregou mais uma vez o Nau, vai levantar na área, estica, linda a bola. Rogério ficou no gol, subiu de cabeça para o meio, cortou. O Bruno dominando a primeira e cortando na segunda. Recebe o aplauso da galera. Rincon cobra curto, chegou Hudson e rouba do Zé Galinha. Nido fica com ela, já deixa no Rio. Opa! Vai sair o primeiro cartão amarelo para o garoto Josélio. Estica na frente, Minhoca forte no João Grandão, deu a casquinha para a área. Nido foi envolvido, Rincon com ela de cabeça, mas a bola vai ficando aqui com o Mário Lacraia. Dominou, escapuliu dele, com habilidade botou no chão. Trabalha com o Rincon. Rincon chama o Gil para jogar. Gil chama o Bota. Bota novamente no Rincon, indivíduo competente. Bota no peito, chama pro jogo. João Grandão tá na marcação. Deivinho no Mário Lacraia. Ricardinho tá fora de campo, foi quase que nocauteado ali. Nau com ela, estica na frente, Mabasso dominou, tirou dali. A bola sobra para o Felipe Matheus, na dividida com o garoto Virley. Houve a falta ali do Felipe Matheus, o árbitro pegou. No entendimento do árbitro, Felipe Matheus levantou o pé. Ricardinho vai se recompondo ali, quase foi partido ao meio, flutuante Ricardinho. Já está pendurado o garoto Josélio com cartão amarelo na defesa itapetinguense. Bola virada do Nau para o Rincon aqui na ponta esquerda do ataque Itapetinga. Subiu o Mabasso, passou batido, chocou-se, Minhoca ficou no chão, Nido bota o pé nela, leva para a lateral, tocou de calcanhar, Erlan estoura para frente. O Josélio dominou no peito, bonito, deixou com Pota. Já volta atrás lá no Virley. Virley, camisa número 6, com a pelota. Estica na frente, bola longa para o Mário Lacraia. Subiu o Bruno, foi pendurado ali. Lacraia com ela, dominou no bico da galera, jogou na frente, sofreu a falta. Não, o árbitro mandou seguir. Se jogou o Mário Lacraia e foi homenageado pela torcida. Vamos prestigiar quem nos prestigia. Prefeitura Municipal de Bicaraí, administração Lenildo Santana. Gente cuidando de gente. Ruana Shows e evento do amigo Luizinho, amigo do esporte. Leonardo Alves, o popular Dodô. Pedro da Farinha, o vereador que mais ajuda o esporte bicaraiense. João Grandão domina na habilidade, protege como ninguém. Devolve no Deivinho, indivíduo competente, substitui o Léo Pitangueira. Dá um balãozinho, Minhoca, liga outro balãozinho. Ricardinho vai botar na frente, foi tombado não. Tá valendo o jogo. O garoto Sam, camisa número 2, saiu de lá da direita, veio fazer a cobertura na esquerda. João Grandão foi envolvido pelo Kaká. Dominou, sofreu a falta, o árbitro pegou. Vai o Pota para a cobrança, prefere deixar para o garoto Gil.
vai esticar a bola na área. O selecionado de Itapetinga, assim como lá em Itapetinga, explorando muito essa bola longa para a área. Esticou a bola lá na entrada da área, subiu o Erlão, cabelo de fogo, não perde uma, corta novamente. Com ela o garoto Sam, bateu no babaço, muito bem o babaço no jogo, viu? Dominou Felipe Matheus, é o centroavante FM, tentou um chapéu no Jocélio, mas ele foi esperto, cortou a lateral. Babaço cobra na frente mais uma vez, Felipe Matheus, opa! Foi atropelado pelo Jocélio, que já tem amarelo. O árbitro já disse para ele ali que acabou o limite de falta dele. 22 minutos, bola parada, estica o nido no Felipe Matheus. Vai o garoto, passa o pé por sobre a bola, dá um elástico ali, não sai do lugar. Mais uma vez, agora sim, botou na frente, levou vantagem, sofreu a falta! Não, o árbitro mandou seguir. Sai jogando o Virley, esticando a bola longa mais uma vez. Kaká com ela, Minhoca na marcação, foi envolvido. Chegou na frente o Kaká, passou por Udilson, sofreu a falta, o árbitro mandou seguir. Não com ela, estica linda a bola pro Rico, mas ela corre demais. Em nome de Traços Publicidade Visual, a melhor imagem para a sua empresa. Serve bem, Smart, nós confiamos em Deus. Econômico Supermercado, nome já diz tudo. Ok Med, medicamentos em geral. E Casa dos Doces, o endereço mais doce da cidade. Bola no meio campo com o competente Nau, camisa 8, articulador. Passa para o Zé Galinha, que fez um teste antes do jogo para ver se passa. Minhoca na marcação, Zé Galinha bateu muito mal, para fora. Volta a bola a rolar, em nome de Demeter, comércio e distribuição de gêneros alimentícios e merenda escolar. Lateral para a equipe de Itapetinga, que busca a igualdade no placar do grupo da competição, uma vez que estava liderando e agora está em segundo lugar, empatado com Barreiras, com 4 pontos. Itapetinga, 4 Barreiras, 4, Ibicaraí é o líder com 7. O Gil toca do lado, entrega linda bola para o Zé Galinha. Conhece do riscado, levanta, Erlão passou batido, mas deu certo. A bola fica nas mãos do arqueiro Rogério, que já sai jogando com o polivalente Deivinho. Deivinho muito mais leve depois de cortar a cabeleira, hoje com a camisa número 2. João Grandão trabalha bonito, entrega para Nildo, craque da camisa 10, já recebeu, dominou, tocou de lado. João Grandão vai passar o garoto, Mabasso na frente, João Grandão erra o passe. Felipe Matheus voltou na recuperação, foi puxado, não, o árbitro pegou a falta. Entendeu que houve um pé alto ali. Quando chega um reforço policial, 2 viaturas da CAERC já dentro do estádio, fazendo a segurança da arbitragem dos torcedores e de quem se encontra no estádio. Mabasso foi envolvido no Erlan pelo kick da bola. Tomou à frente o Guerreiro, camisa 4, não perde uma, joga pro lado, bola pro mato, que o jogo é de campeonato. San estica na frente para o Kaká, dominou. Erlan na marcação, Nido escorregou, sobrou no Zé Galinha, conhece do riscado, bateu direto, o Rogério apenas olhou e ela cobriu a meta. Vai repor a bola em jogo o arqueiro Rogério. Em nome de Traços Publicidade Visual, Cerâmica São Cristóvão, 30 anos construindo com você. O baratinho do amigo Nilson e família. A Buriti, barato é aqui. Biscoito São José, o mais gostoso da cidade. E Drogaria Moreira, credibilidade a serviço da sua saúde. Estica linda a bola aqui pro Rincón, dominou, Deivinho na marcação. Agora o Nau com ela, deu uma caneta, não, Ricardinho atento fez o corte. Fica com a Erlan, deixa com o Hudes, que conhece do riscado. Entrega para a Minhoca, pode virar tudo lá na ponta, demorou, agora sim, tocou linda a bola. Vai chegar o Nido, não, a bola foi longa. Chega o camisa número 6, o Virley fazendo a parede, Nido não desiste. Toca do lado com o Josélio, que já tem amarelo. Estica para frente, bateu, dominou o Sano, peito bonito com inteligência. Bota no gramado, que é onde a bola rola. Trabalha no meio com o Mário Lacraia, voltando, deixou o braço ali em cima do Mabasso. Minhoca com ela, foi envolvido, perdeu. Zé Galinha com ela, levanta a cabeça, vai esticar na área, não. Prefere cortar pro meio, Minhoca passou batido. Deu no Nau, conhece do riscado, vai bater direto, bateu, a bola sai à direita do goleiro Rogério. Vai repor a bola em jogo o goleiro, o arqueiro Rogério. Em nome do vereador Ridney, da Câmara de Vereadores de Ibicaraí, presidente José Alves, o louro vereador. Seleção de Ibicaraí aqui dentro do Euclidão, imbatível até então. Buscando mais uma vitória. Mabasso com ela, estica na frente, linda bola para Ricardinho. Saiu na cara do gol, perna esquerda, pode bater, bateu para trás. Chegou Felipe Matheus! Passou batido, foi dentro do gol. Fica com ela o Rincón. Fica em
esperto que o Ricardinho é flutuante. Ele vai lá pra dentro. É agudo, é incisivo, garoto. Da camisa número 11 do selecionado ibicaraiense. Seleção de Ibicaraí que tem o seu artilheiro Pelouco com 5 gols, hoje suspenso devido ao terceiro cartão amarelo no jogo contra Itapetinga. Atrás do Pelouco vem o Rafael com 4 gols, também fora com uma contusão no adutor da coxa direita. Portanto, o selecionado ibicaraiense hoje sem as suas duas peças principais na artilharia, o Pelouco e o Rafael, e também sem a principal válvula de escape, que é o Léo Pitangueira, o garoto estilo Lamoura. Ricardinho tomou a frente ali, se enrolou o garoto Jocelyn, mas deu certo. Toca no Virley, estica no Nau, o homem das bolas paradas, chega Mabasso muito bem no jogo. Ricardinho faz a proteção, opa! Pé alto, seu juiz, mas ele mandou seguir. Mário Lacraia vai atrás da bola, é briga dos cabelos de fogo, hein? Sou mais o garoto da camisa 4, Erlan, da seleção de Ibicaraiense. Toma a frente com autoridade. Lacraia fazendo a falta, Mabasso joga pra linha lateral, favorece a equipe da Itapetinga. Vai cobrar o lateral, o garoto Sam. Cobra longo, joga na área, Mário Lacraia. Opa, deu um carro, uma bicicleta, acerta o rosto do Mabasso. Está marcado o jogo perigoso. Dominou no peito o Mário Lacraia, a bola escapuliu, o Mabasso meteu a cabeça e o Lacraia quase decepa o garoto. Rogério estica, bola longa lá na frente, buscando o João Grandão, dá uma casquinha, pegou errado. Vai ficando com o Zé Galinha. Zé Galinha, camisa 10 da seleção de Itapetinga. Vira tudo bonito aqui, chama um Rincón, que hoje joga mais recuado, viu? Sentiu a força, o peso do ataque bicaraiense dentro dos seus domínios. O técnico Beto Oliveira hoje bota o seu time mais postado na defesa. Vai subir Deivinho para fazer o corte, botou o corpo na frente. Na experiência, o garoto ganha lateral para a seleção de Bicaraí. O árbitro diz que é mais um pouco lá atrás. Agora sim, cobra, entrega para Hudson, domina, já tirando o Nau da jogada, conhece do riscado, trabalha na frente, Felipe Matheus com ela, já tirou também o garoto, foi, passou, sofreu a falta! O Virley chegou ali passando o sarrafo, viu? O Felipe Matheus já tinha tirado o marcador, já ia levando vantagem, e o Virley apelou, ficou na advertência verbal. João Grandão com ela, trabalha com Hudson, conhece, levanta a cabeça, chama para o meio, toca no meio, entrega para Nido, o garoto, opa, sofreu a falta não, o árbitro mandou seguir. Zé Galinha com ela, indivíduo competente, estica na frente, já chamando o garoto Sam, que se aventurou no ataque. Vai Sam com ela, levanta a cabeça, estica na área, nas mãos do goleiro Rogério, que tranquilo recebe o aplauso da galera. A pioneira distribuidora de bebidas, Açougue do Farney, qualidade e higiene ao seu dispor, laticínio delícia do amigo Dilson Fontes e equipe, Ibicaraí nos esportes do amigo Murilo Benevides. Deivinho com ela, cobra rápido, entrega no Nido. Nido com ela, levanta a cabeça, trabalha no Felipe Matheus, dominou, botou no chão, vai passar Mabasso nas costas, ele já viu, meteu lá. Mabasso dominou, tentou tirar do Zé Galinha, perdeu o tempo da bola, mas se recuperou, sofreu a falta. Lance de perigo. Lá na ponta esquerda, próximo ao bico da grande área, o Zé Galinha meteu a mão, jogou o Mabasso no chão e o árbitro, o senhor Cleidson Santos Oliveira, marcou. Lance de perigo. Estica na área, o Nido autorizou, levantou no primeiro pau, Hudson passou batido, sobrou. O zagueiro vira lá e faz o corte. Ô, garoto, a bola quase belisca a rede ali do selecionado itapetinguense. Hudson já cobra rápido com o Felipe Matheus. Dominou, recebeu de volta, Mabasso de primeira, devolve na frente, devolve errado. É tiro de meta para o goleiro Camal. Tiel Biju, acessórios, relógios, CDs, DVDs e tudo mais. Ricardinho faz a pressão, quase rouba ali, o garoto Virley se enrolou com ela. Distribuidora de bebidas, a Boboreira, dos irmãos Cal e Deda. Paulo e Vinícius Calçado, calçando a família ibicaraiense. Binho Vídeo, a melhor imagem na sua cidade. E a Nordestina, a loja mais completa da cidade, no ramo de tecidos e confecções. Toca curto, entrega para Hudson, guerreiro da camisa 8, já devolve no Mabasso. Recebe de volta, chegou marcação, trabalhou com João Grandão, conhece como ninguém, perdeu a bola. O Pota com ela, já deixa com o Mário Lacraia, voltou o Mabasso, fez o corte ali, mas fica com o garoto Sanches. Estica na frente, Erlão Guerreiro, cabelo de fogo, não perde uma. Chega ali o Lacraia,
Agora o Mabasso dá um bico e joga pra frente. É melhor estourar do que brincar aí, garoto. Nido com ela, o craque da camisa 10. Conhece, bota no chão, levanta a cabeça, chama Devinho pra jogar. Abriu tudo na direita, Devinho dá um balãozinho, Ricardinho passou batido. Recebe o garoto Kaká, camisa 11. Bruno fez o primeiro corte, fica com o Nau. Nau entrega para Zé Galinha, conhece, deu riscado, levanta a cabeça, toca de novo no Nau. Chegou João Grandão, fez a pressão. Hudson Guerreiro da camisa 8 corta. Nido botou na frente, perde a bola. Volta o selecionado itapetiguense. São levanta na área, Rogério tranquilo como um gato, pega, segura, não solta mais. E recebe o aplauso da galera. Já sai jogando com o Devinho, um jogo dinâmico, corrido, ligeiro, rápido e rasteiro. João Grandão com ela. Tocou do lado, entregou para Devinho, perdeu tempo, agora vai ter que chutar um bicão. Devinho na marcação ali, opa, a bola sai. É lateral para a equipe da Ibicaraí. Ataque Esporte Moda, porque você merece o melhor. O Agno, distribuidora de bebidas do amigo Bruno. Blog do ABN, resgatando a credibilidade. Felipe Matheus botou cola no pé, dominou, botou no chão, chamou para jogar. Passou o pé por sobre a bola e assim envolvido o Virley, mas recuperou e fez o corte. E para a cobrança o Devinho. Bastante defensiva na tarde de hoje a seleção da Itapetinga. Nido pediu, recebeu o craque da camisa 10, botou na frente, chega o garoto Sam e faz o corte. Parece que houve uma mudança tática na equipe do Itapetinga. O Sam, que estava lá na lateral direita por duas vezes, já veio jogar aqui. Quando o Hudson faz o corte, a bola fica ali no meio, Minhoca foi envolvido, opa, o árbitro pegou a falta. Vai sair o primeiro cartão amarelo. Minhoca vai receber o primeiro cartão amarelo no Itero Municipal. 20. Era 30 no instante? Peraí. 45, 37, 33 minutos da primeira etapa, Minhoca é premiado. Bateu Sam, esticou, jogou fora do estádio e recebeu o aplauso da galera. Comércio e distribuição de gêneros alimentícios e serviços. Esticou na frente, Ricardinho botou no peito, conhece, trabalhou na frente para Felipe Matheus na cara do gol, mas envolveu o adversário, sofreu falta, não! É escanteio! Vai Nido, craque, camisa 10 para a cobrança, estica na área, linda bola, corta no primeiro pau Sam. Vai ficar Ricardinho com ela, o flutuante escorregou, perdeu o tempo da bola. Voltou o garoto Kaká, esticou na frente, Devinho na experiência domina. Pode jogar na área, preferiu o toque com Nido. Tocou curto, chegou ladrão, Devinho foi envolvido, sofreu falta, o árbitro mandou seguir. É lance de perigo, vira tudo lá, o Mabasso de cabeça faz o corte. João Grandão na ajuda, dominou, opa, isso é falta, seu juiz. Chegou o garoto Gil ali, peitando o João Grandão, que já ia dominar, botar no chão e sair pro jogo. 35 minutos de jogo, zero, insiste em não sair do placar. João Grandão com ela, trabalha com Felipe Matheus, tentou dar um chapéu. O garoto Virley atento, faz o corte. Estica na frente, linda bola, lance de perigo. Erlan vai subir de cabeça, domina, cortou, cortou errado. Vai ficar o garoto Nau com ela. Erlan botou o corpo, sofreu na frente, chegou Bruno, fez a falta, está marcada. Bruno teve que fazer a falta, Erlan foi envolvido no kick da bola e o Nau ia parar dentro da área. O goleiro Rogério não tem a visão da bola. Correu Nau, bateu na barreira de novo, bateu, defendeu, vai subir. Rogério fica com ela. O Bandeira acusou que a bola saiu. Esticou no primeiro pau, subiu, Hudson fez o corte. Volta com o Nau, pode bater direto, é o que ele faz, meteu na área, Mabasso corta. Vai ficar com o Ricardinho e a torcida vai com ele. Vai pra cima deles, garoto, é o flutuante Ricardinho. Botou na frente, chamou pra dançar, já ficou, opa! É falta! Bem marcada pelo assistente número 2, o Luiz Antônio Cerqueira, da cidade de Ilhéus. O Ricardinho botou na frente, foi obstruído. Porque se deixa, ele vai lá dentro. Nido pediu, recebeu. Hudson tocou, cortou, opa, mais uma falta. De falta em falta, vai chegando o selecionado ibicaraense. O Pota não gosta da marcação, joga a bola no chão. E é advertido pelo árbitro. Bola parada na seleção de Ibicaraí com Nido. 42 minutos da etapa inicial, pode o zero sair do placar agora. Nido levantou no primeiro pau, subiu, Minhoca de cabeça, zaga corta. Fica com o último, é tiro de meta não, escanteio. Levantou na área no primeiro, subiu, Minhoca de cabeça. Fica com o Nau, tocou na frente com o Rincon. Vai chegar o Erlan ali, Rincon já toca longo, estica errado. Kaká foi batido pelo tempo. Bruno com ela, deu um balãozinho, tocou errado, Bruno, mas deu certo. Bola de perigo, Devinho tira daí. Levanta na área, joga buscando o Ricardinho flutuante. Fica com o João Grandão, bota no chão, conhece do riscado. Opa, chegou o Nau, deu um bico. Dominou o Virley, já tem amarelo o garoto.
Chegou o Ricardinho, fez o corte. Hudson, linda bola com o João Grandão. Ricardinho na ponta. Ele prefere o Felipe Matheus ao centroavante FM. Já dominou, tirando, buscando o chute. Pode trabalhar, pode tocar, pode levar. Prefere tocar no Hudson. Cozinho Galo, na experiência, o Guerreiro. Passagem por várias equipes profissionais. Levanta na área. Passou batido, Nido. Sai com ela o garoto Gil. Botou na frente o Hudson. O Guerreiro vai pro corte. Muito bem, experiente o Hudson. No corpo. E já sai esticando, linda bola pro Felipe Matheus. Tá valendo. 43. A torcida vai com ele, bateu para trás, não chega ninguém. O Felipe Matheus fez certo, bateu rasteiro na marca penal, mas o Ricardinho já estava dentro da área. Chega a Minhoca, dá um bico pro mato que o jogo é de campeonato. Bola longa da seleção de Itapetinga, Devinho foi envolvido, mas voltou na recuperação, ficou com ela, o garoto bateu no canto, o Rogério apenas acompanha. Vai repor a bola o arqueiro Rogério aos 44 do primeiro tempo. Estica a bola longa, subiu o João Grandão, foi vencido ali pelo Gil. A bola fica com o Zé Galinha sumido nesse primeiro tempo, viu? O Zé Galinha parece que não está em suas condições real. Fez um teste antes do jogo, foi aprovado, mas não se encontra bem. Domina o garoto Mário Lacraia, com ele Erlan. Tocou bela bola para o Nau. Hudson na marcação, já virou, chegou Erlan na recuperação. Minhoca com ela, entrega em Ricardinho, deixa com Nido, pode levantar a cabeça, chamar aqui o garoto Devinho na lateral, que ele faz. Devinho com ela, já chama Felipe Matheus, botou o corpo na frente, sofreu a falta, levou vantagem, mais uma vez! Foi puxado o porta-camisa número 5 e vai tomar o cartão amarelo! Toma o cartão amarelo aos 45 minutos do primeiro tempo. Pouco a pouco, o Felipe Matheus e o Ricardinho vai pendurando a zagueirada e tá xingando, você viu? O garoto Jocélio já tomou amarelo aos 18 em cima do Ricardinho, quase partiu o garoto no meio. E agora o Pota em cima do Felipe. O árbitro deu um minuto de acréscimo. Vamos a 46, neste primeiro tempo aqui no Euclides Rosalino dos Santos. 2 minutos. Subiu a placa lá, 2 minutos de acréscimo. Vamos a 47, portanto. Chegou Mabasso, fez a carga, está marcada a infração, é falta. Tapetinga vai jogar a bola na área mais uma vez. Vem vivendo unicamente desses lances de bola parada, alçadas à área bicariense. 46 minutos, faltando 1 minuto para o término do primeiro tempo. Toca curto, Nau com ela. Levanta a cabeça, meteu na área. Devinho, a bola quicou, quase engana ele. Vai ficar aqui com o Kaká, deixa sair, é lateral para a equipe de Itapetinga. Vai o Rincon para a cobrança do lateral. Toca curto com o Kaká, mas o Devinho foi mais experiente. Cozinha o Galo, a bola sai. É tiro de meta para o arqueiro Rogério. Já se caminha para o grande círculo o árbitro Gleidson Santos Oliveira para terminar o jogo, hein? Rogério estica, bateu, Minhoca com ela de lado, tenta buscar ali o Nido, deu errado. Agora Nido na marcação, foi envolvido com Zé Galinha com habilidade. Toca na frente para Nau, Nau chega, Hudson Guerreiro, corta e recebe o aplauso da galera. Pode ser o último lance de jogo, entrega para Minhoca, não pode demorar aí, garoto. Trabalhou na frente, linda bola, João Grandão dominou errado. Chegou Minhoca, fez a pressão ali, deu de calcanhar o Kaká. Tá valendo, Zé Galinha, chama pro jogo, bota no terreno. Nau do seu lado, procurou receber. Recebeu, pediu, passou o garoto Sam. Foi lá no fundo. Recebeu de volta o Nau. Trabalha com ela, cozinha o Galo. Experiente o garoto. Toca na frente buscando o Zé Galinha que se posicionou. Hudson com ela, bateu o Rogério como um gato. Faz a defesa e recebe o aplauso da galera. Com imagens de Binho Vídeo na locução de ABN, esse amigo que vos fala. Estamos próximo do final de jogo, quando o árbitro Gleidson Santos Oliveira olha para o seu cronômetro e levanta o braço, acabando o primeiro tempo. Final de primeiro tempo aqui no estádio Euclides Rosalino dos Santos. O policiamento do Peto, como combinado, entrando, fazendo a segurança da arbitragem. Tudo na Santa Paz. O selecionado bicaraense bem postado nesse primeiro tempo, na sua defensiva. Itapetinga também bem fechadinho. E Bicaraí e Itapetinga permanece no 0-0 aqui no Euclides Rosalino dos Santos. O Euclidão.
Vai voltar a rolar a bola no Euclides. Rosalino dos Santos está valendo. Autoriza o árbitro Gleidson da cidade de Salvador. Na primeira dividida ali já o camisa 7 Rincon com Devinho. Deu uma caneta, Devinho voltou, recuperou. João Grandão com ela. Nidel craque da camisa 10, limpou com facilidade o primeiro. Vai tocar na frente. Pode trabalhar. Preferiu tocar atrás com o Hudson. Hudson esticou, ficou errado. Ricardinho está voltando o pedido. Em nome de Prefeitura Municipal de Bicaraí, Administração Lenildo Santana. Serve bem Smart do amigo Norman e equipe. Um abraço para o Herbinho e o Nego aí no Serve Bem. Toda a galera, o Cabelinho, o Rodrigo, o Peixe, o Carequinha e toda a galera do Serve Bem Smart. Recebe na frente o garoto Gil. João Grandão na marcação, não desiste, implacável. Gil volta, toca atrás com Nau. Nau de primeira deixa para trás. Devinho muito bem faz o corte. Já chama o FM para jogar. É o Felipe Matheus, ligadão no ar. Nido deu uma caneta, botou para trás, tocou na frente, tocou errado. Chega o garoto Virlei, se joga e faz o corte. O Ricardinho ia ficar na cara do gol. Muito bem o Devinho no jogo, viu? Substituindo a altura o Léo Pitangueira. Não está subindo tanto no ataque, como é a característica do Léo, mas lá atrás não complica. Chega Hudson, toca no Felipe Matheus, domina com os birros da chuteira, vira lá nas costas do Rincon para o Devinho, se arriscando ao ataque. Devinho com ela, toca do lado com o Nido, conhece, levanta a cabeça, chama Devinho para jogar. Tocou curto, chegou o Rincon, fez o corte, mas fica com o Bruno. Vai Mário Lacraia fazer a pressão. Bruno levanta na área, linda bola. Fapá, Felipe sofreu a falta, entrada criminosa. Vai sair o cartão amarelo. Está premiado. Correu Minhoca, partiu para receber, iludiu a marcação. Hudson bateu de primeira, quicou na frente e passou. É escanteio. Nido vai levantar, indivíduo competente, conhece do riscado, levanta lá no segundo pau, vai subir lá não. Sobe o garoto Virlei, faz o corte. Fica com Bruno, se aventurando no ataque, toca no meio, tocou errado. Fica com ela o Gil, já trabalha com o Nau, recuado lá na lateral esquerda. Levanta a cabeça, vai esticar. Não, joga curto, joga com o Rincon. Conhece do riscado, camisa 7. João Grandão na marcação, foi envolvido na primeira, na segunda fez o corte. É lateral para a equipe da Itapetinga. Rincon cobra rápido, estica, Devinho ficou batido, dominou o Mário Lacraia, recebeu o Rincon, Minhoca na marcação, botou na frente, perna esquerda, bateu o Hudson na marca penal, fica com ela e sai jogando. Estica para o Nido perdeu o tempo da bola. Mais uma vez, não com ela. Já estica na frente e vai saindo o garoto Sam. Erlan na marcação, cabelo de fogo. Muito bem, ganha o lateral não. É lateral para a equipe da Itapetinga. A equipe do policiamento da CAERC, do Peto, trocando de posicionamento. Segurança total aqui no Euclidão, viu? Tá de parabéns o Major Serpa. O Major Adisseu, que atendeu prontamente a solicitação do presidente da Liga, Paulo Ferreira. E o policiamento aqui no Euclidão é de dar show. E a galinha com ela, Hudson faz o corte. Vai o Sam para a cobrança, cobra curto. Zé Galinha mais uma vez, Mabasso envolvido. Sam com ela, joga na área, subiu o Kaká, dominou no peito, Mário Lacraia de esquerda, Kaká isolou. Com imagens de Binho Vídeo na locução de ABN, esse amigo que vos fala. Um grande show nessa jornada esportiva. Felipe Matheus tentou, mas quem corta é o Virlei, dominou Nido na inteligência. Chama Felipe Matheus, o FM, para jogar. Felipe Matheus dá um tapa no Ricardinho, o flutuante. Já chega a marcação, ele toca bonito no João Grandão. Conhece. Nido pediu, recebeu não. Preferiu Felipe Matheus mais uma vez. Chama pro meio, corta pro meio, levanta a cabeça, vira tudo. Vira buscando o Devinho. Opa, foi de solo ali, o juiz pegou. Está marcada a infração. Levantou o pé o Devinho e o Rincon, mas o árbitro preferiu marcar a infração contra o selecionado bicaraiense. Rincon com ela, trabalha no meio com o Nau. Nau chama o Virlei para jogar. Cortou para o meio, dá um bico para frente sem brinquedo. A bola vai ficando nas mãos do goleiro Rogério, que com tranquilidade já pode ali sair jogando com o Mabasso.
prefere quebrar, quebra bonito, estica. Felipe Matheus dá uma casquinha, Nido domina no peito com inteligência e habilidade. Felipe Matheus passou, pediu, recebeu de calcanhar. Levanta a cabeça, garoto, com inteligência. João Grandão envolve o companheiro ali, o adversário Sam. Toca atrás, chama Hudson pro guerreiro Hudson para jogar. Chegou o ladrão, Hudson não viu, foi batido, sofreu a falta, o árbitro mandou seguir, não. Tá no chão, tá marcado a infração, favorecendo a equipe da Ibicaraí. Seis minutos de jogo na etapa complementar e o zero insiste em não sair do placar. Hudson com ela, tocou errado. Garoto Virley estica na frente, Minhoca faz o corte. Hudson domina, na coxa, levanta a cabeça, vai passar o Devinho, ele não viu, tocou no João Grandão. Prendeu ali, cozinhou o galo, tocou no Minhoca no meio, aí não é lugar de brincar. Estica virando, virou errado. Domina o Mário Lacraia, voltando para ajudar, tocou errado, o Ricardinho quase chega e rouba. Dá um bico pro mato, garoto Gil, camisa número 4, do selecionado itapetinguense. Vamos prestigiar quem nos prestigia. Prefeitura Municipal de Ibicaraí, administração Lenildo Santana, gente cuidando de gente. Ruana Shows e Eventos do amigo Luizinho, desportista exemplo. Leonardo Alves, o popular Dodô, sempre presente com a seleção. Pedro da Farinha, o vereador que mais ajuda o esporte. E a Câmara de Vereadores de Ibicaraí, na direção do presidente Louro, José Alves, o Louro. Fazendo um belo trabalho. Nido com ela, toca do lado de calcanhar no João Grandão, levanta indivíduo competente, conhece o escalo, perdeu o tempo, perdeu a bola. Na marcação ali com ele o Sam. Sam dominou, driblou com facilidade, tocou no meio, João Grandão ficou para trás. Minhoca na marcação, trabalha com o Nau. Nau estica lá na ponta para o Rincon. Chegou o Devinho muito bem no jogo, cortou, mas sofreu, perdeu a bola. Botou na frente o Rincon, Devinho não desiste, ficou para trás, vai cruzar na perna esquerda, é perigo, a bola sai. Não, Bruno faz o corte, é escanteio para Itapetinga. 8 minutos de jogo na etapa complementar, vai Nau para a cobrança. Levanta Nau no primeiro pau, subiu Hudson, guerreiro não perde uma. O Nido estoura dali, fica com ela o Pota. Ricardinho vai para cima dele, é o flutuante. O Pota já se precipitou, mas deu certo. Meteu no Nau, vem bola para a área. Estica a bola para a área, mais uma vez, Minhoca faz o corte. Posicionado o João Grandão, perdeu tempo, hein? Mas deu certo, trabalhou com o Nido, devolve agora no Devinho. Devinho pode deixar com o Hudson, prefere o João Grandão no meio. Dominou, levantou a cabeça, chama Nido para jogar. Nido domina, já chega dois na marcação, chama Devinho. Devinho com o Hudson, levanta a cabeça, linda bola para o Nido. Mas chega o garoto, camisa número 5, Pota, e faz o corte. Traços, publicidade visual. Smart serve bem Smart, nós confiamos em Deus. Econômico Supermercado, o nome já diz tudo. Ok Med, medicamentos em geral. E Casa dos Doces, o endereço mais doce da cidade. Bola esticada na frente aqui, contra a seleção de Ibicaraí, Erlan na cobertura. Dá um balãozinho, deixa o Mabasso com a bola, Mabasso foi envolvido, Zé Galinha, mas a bola sai. É lateral para a seleção de Ibicaraí. Trabalha Felipe Matheus, domina no peito, cola a bola no chão, tem habilidade, conhece o riscado, chama pra briga, toca atrás com o Erlan, levanta a cabeça, vai dar um chutão, bola pra frente, garoto, estica pro Ricardinho, flutuante, tá valendo, o goleiro sai, fica com ela, a zagueirada já tinha ficado pra trás no kick da bola. Segue o selecionado itapetinguense, Ricon com ela, Devinho faz o corte, é lateral. Ainda não há movimentação nos bancos de reserva, nem da equipe de Ibicaraí, nem da equipe de Itapetinga. Itapetinga colocou os seus atletas para aquecerem ali, mas me parece mais uma rotina do que a objetividade realmente da mudança. Com ela, Mário Lacraia, que pouco fez no jogo. Trabalha atrás com o Rincon, levanta a cabeça, vem bola alçada na área. Itapetinga vivendo muito disso, viu? Bola alçada na área. Subiu o Erlan, perdeu tempo! O Kaká de cabeça por sobre o gol do goleiro Rogério. Blog do ABN, resgatando a credibilidade. Ibicaraí Esporte, o endereço do esporte ibicaraiense na internet, no Brasil e no mundo. E Bola na Rede, o informativo mais completo da cidade. Opa, Felipe Matheus foi pressionado ali, o árbitro pegou a falta do Felipe. Inverteu agora o árbitro, viu? Em nome de Demeter, comércio e distribuição de alimentos. Estica na frente o Sam, estica errado. Vai Mabasso para a cobrança. Joga na frente, Nido de cabeça. Foi envolvido ali, João Grandão faz o corte. A bola fica com o Sam. Foi envolvido o garoto, ficou no chão. Opa, tá marcada a infração.
selecionado Itapetinguense, está dando espaço, viu? Se acertar esse contra-ataque aí, Bicaraí é mortal no contra-ataque. Devinho dá de primeira, mas o Rincón recupera ela. Estica lá na ponta para o Mara Lacraia, desviado lá na ponta esquerda. Vai para cima, voltou na frente, Devinho sofreu a falta. Opa, tá marcada a infração, o garoto tá no chão. Biscoito São José, o mais gostoso da cidade. E Drogaria Moreira, credibilidade a serviço da sua saúde. Bola esticada, João Grandão subiu, deu uma casquinha, ficou cunido, lance de perigo, dominou, botou no chão, conhece do riscado, chama Felipe Matheus. É o centroavante FM, ligado no jogo nessa tarde de hoje. Vira tudo bonito para o Devinho lá na lateral direita. Devinho no ataque, Ricardinho já pediu, recebeu, a bola desvia no garoto Rincón, é lateral. 12 minutos de jogo na etapa complementar e o zero insiste em não sair do placar. Em nome de Smart Supermercado. Hudson levanta na área para Ricardinho, flutuante, dominou, vai para cima da marcação, foi envolvido e ficou com a bola o garoto Virley, dá um bico para frente, bola longa, Bruno se enroscou por ali, tocou na frente, Erlan vai com ele, Kaká na bola, Erlan vai tomar, ele tocou na área, vai ficar Rogério! Sai como um gato, faz a defesa e recebe o aplauso da galera. Cai nas graças da torcida o goleiro Rogério, muito bem nos jogos, apesar da desconfiança nos primeiros jogos por parte de alguns torcedores. Indivíduo competente, 14 intermunicipais, mostra que conhece do riscado e dominou ali a camisa 1 e não larga para ninguém. Joacélio com ela, estica na frente, vai chegar o Bruno, rebate bem, joga para o ataque, vai brigar o Nido com ela. A bola fica com o Joacélio, dá outro bico, o jogo fica feio nesse momento, não, domina, bota no chão. Rincón que está atuando praticamente como lateral esquerdo, estica no Kaká, mas ele não domina, a bola sai. Presente no esporte juntamente com Pedro da Farinha, quando vem a seleção de Bicaraí com flutuante, Ricardinho vai para a área, meteu no segundo pau, subiu de Felipe Matheus! De cabeça houve o corte, o San completa. Felipe Matheus pareceu sentir ali, mas está no jogo. San com ela, levanta a cabeça, sai jogando, toca curto, Zé Galinha domina, vai chegar ali, uma base preferiu deixar. Trabalha com Pota. O Rincón está atuando de lateral esquerdo. Me parece que houve uma mudança ali no selecionado Itapetinguense de ordem de posicionamento, viu? O Rincón foi jogar na lateral esquerda e o garoto camisa número 4 está jogando mais pelo meio, Gil. O Erlan sobe e faz o corte mais uma vez. Vai esticar a bola mais uma vez, o San joga ali em frente à área com o Mário Lacraia. Chega a Hudson, dá um corte, Devinho chega, dá um bico para o Mato, que o jogo é de campeonato, garoto! Volta Rincón na sua posição agora de lateral. Trabalha com o Nau. Já tocou, recebeu de volta. Deixa com o garoto Kaká, tocou errado. Devinho, um guerreiro mais uma vez ganhando, tirando o perigo. Treinador Beto Oliveira orienta seu time ali, que não consegue emplacar uma sequência certa de passe, viu? Bicaraí num contra-ataque desse vai matar o jogo. Nau com ela, vai esticar, bola longa para a área. Erlan foi batido, foi empurrado, ficou no chão. O árbitro marcou ali a infração, não. Rogério vira tudo lá com o Devinho. Devinho com ela, trabalha no meio com Minhoca, de primeira no Ricardinho, flutuante. Dominou, chamou para... Opa, sofreu a falta! Não, o árbitro mandou seguir. Estica na frente, Devinho mais uma vez faz o corte. A bola vai ficando com o Nido. Domina no peito, escapuliu, perdeu tempo. Minhoca subiu, ficou no chão, não. Fez a falta, o árbitro mandou seguir. Trabalha com ela o Rincón, indivíduo competente, já lança lá na frente pro Kaká. Foi fazer graça o Bruno, mais inteligente, roubou a bola, ficou com ela, deixou com o Hudson. O guerreiro da camisa 8 já chama Ricardinho para jogar, domina no peito, bota no chão, acossado ali, sofre a falta, o alto mano seguir. Opa, agora sim está marcada a infração. O Ricardinho sendo bastante acionado nessa partida de hoje, é o flutuante, viu? O garoto estilo Negueba tem alegria nas pernas, flutua dentro de campo, parte para cima dos seus adversários, incisivo. Recebe Devinho, trabalha com o Hudson, bola no espaço de campo reduzido. Houve o corte do Kaká e a bola favorece a seleção do Bicaraí. A Devinho para a cobrança, o árbitro diz que é mais um pouco atrás. Estica, esticou, esticou errado. Nilo fez a parede, Virley toca no meio. O Pota dá um bico pra frente. Bruno devolve o bico, devolvendo. O jogo fica feio, mas tem que ser assim mesmo quando há um impedimento. Mas o árbitro manda seguir porque deu a vantagem, não. Voltou atrás. Estica na frente, lindo lance. Subiu o Bruno, fez a parede no Mário Lacraia. O garoto é forte, Bruno tenta roubar, não dá.
trabalha no Rincon, levanta a cabeça, vai meter na área, Zé Galinha, Nau aqui na entrada da área, ele prefere virar, vira tudo para o Gil, camisa 4, a bola correu demais, saiu, laticínio do amigo Dilson Fontes e equipe, é o laticínio delícia, quando volta o selecionado de Tapetinga pressionando, bola com o Rincon, camisa número 7, toca errado, Nido faz o corte. Rincon levanta a cabeça, agora sim acerta, busca o Nau. Nau conhece do riscado, estica na frente, mas Devinho, melhor posicionado, chega e faz o corte. E Bicaraí nos esportes do amigo Murilo Benevides. Recebeu o Nau mais uma vez, trabalha com o Rincon, buscando aproximação. Zé Galinha aberto lá na ponta esquerda, Hudson colado com ele. Chama para dançar o Zé Galinha, Hudson passou batido na primeira, mas não desiste. Zé Galinha ainda com ela, Hudson muito bem, o Guerreiro rouba ali mais uma. E recebe o aplauso da galera. Já estica na frente pro Ricardinho, mas a bola foi longa. Vai ficando com o José, ele não tem muita habilidade, dá um balão para cima. Trabalha no peito o Virley, Felipe Matheus chegou, deu outro balão o Virley. A bola fica no, com o Pota, botou no chão, opa! Zé Galinha mais uma vez perdeu para Hudson, viu? Minhoca com ele, vira linda a bola para o Felipe Matheus, é o centroavante FM, já deu um tapa para dele, está impedido o Ricardinho. Felipe Matheus sentiu ali uma contusão, hein? Tá caído, vai ser atendido pelo eclético César Ferreira, número 7 para a entrada de Rony, camisa 16. Rony 16, aos 20 minutos do segundo tempo, entrando e saiu João Grandão. O técnico Silva vai com três atacantes. Vai pra cima dele, seu Silva. Agora o árbitro pede ali aos jogadores da seleção de Tapetinga que estão no aquecimento, que não interfiram ali na delimitação do gramado, hein? Tem que aquecer lá na lateral. Subiu um abaço, faz o corte de cabeça, ficou no chão. Ficou no chão, Mabasso, mais uma vez faz o corte. Nido domina, conhece. Trabalha com o Ricardinho, flutuante, botou no chão, já deu na frente buscando o Nido. Foi errado, domina o Pota. Tenta virar, vira, mas vira errado. Hudson botou no chão, o Guerreiro conhece. Pode esticar, chamou pro meio, perdeu o tempo da bola. Ricardinho acabou tomando uma caneta. É o garoto Kaká ajudando ali sua defensiva, estica na frente. Mabasso muito bem no jogo, faz o corte. E já liga direto, mas liga errado. Calma, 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 torcedor. Isso é do jogo. Esticou a bola, chegou a Minhoca, deu um tapa. Agora sim, vamos acertar. Felipe Matheus, tá vendo, garoto? A bola escapuliu. Vai com ela o garoto Gil. Trabalha com o Jocélio. Jocélio levanta a cabeça, vira tudo lá no Rincon, agora como lateral esquerdo nesse segundo tempo. Já chama o garoto Virley para jogar. Bola esticada na área, mais uma vez, passou batido, o Kaká, o Erlan corta, domina de cabeça o Pota, entrega para o Sam. Sam com ela, levanta a cabeça, indivíduo competente, estica na frente, Erlan chega no corte, o cabelo de fogo, não perde mais uma. Mário Lacraio chegou, fez a falta, na briga dos cabelos de fogo, o cabelo de fogo e Bicaraí, esse está levando a melhor. Mário Lacraia, exemplo de lá de Tapetinga, não conseguiu ganhar uma para o Erlan, viu? O Erlan muito bem no jogo, bem posicionado com a sua raça, com seu vigor, caindo nas graças da galera. Tiel Biju, bijuterias, relógios, CDs, DVDs e acessórios. Distribuidora de bebidas a Boboreira. Paulo e Vinícius Calçado, calçando a família bicaraiense. Binho Vídeo, a melhor imagem na sua cidade. E a Nordestina, a loja mais completa do ramo na nossa Ibicaraí. Dominou Felipe Matheus, o centroavante FM. Botou no chão, chamou para dançar. O Sam chegou, fez a falta, ele já limpou com facilidade. O primeiro botou na frente. Indivíduo competente, chamou para a perna direita. Pode até bater no gol, tomou distância, bateu! Fica nas mãos do gol. Goleiro Camal, que faz a defesa com tranquilidade. Centroavante FM ligado no jogo, viu? É o Felipe Matheus, o garoto da camisa número 9. Hudson limpa Nau com facilidade, bota na frente, chama para jogar. Devinho vai passar, tentou esticar a bola no Felipe Matheus. Não era o Rony. Chegou Devinho, deu um toquinho no Nido. Preferiu deixar, dominou. Felipe Matheus com ela no mano a mano, chama para direita, bate no gol. Garoto bateu, marcado. Rony dominou, tentou uma bicicleta, pegou errado. Vai ficando ainda com o Nido, a pressão do selecionário bicaraense. Já limpou o primeiro, meteu na área. Vai cortar Virley, a bola sai, é escanteio não, tá valendo. Chegou ali o Rincon, perdeu o tempo da bola, Nido bota no chão. Conhece do riscado, craque da camisa 10, 5 finais de intermunicipal, um título pela seleção de Coité. Trabalha com o Hudson se aventurando no ataque. Já chama Devinho mais uma vez. Pode esticar, bola longa, linda bola, esticou para Nido, correu demais. Fica nas mãos do goleiro Camal.
Um abraço para o nosso amigo Júnior Silva, do Serve do Shopping Floresta Smart, na cidade de Floresta Azul, prestigiando aqui hoje no Euclidão a nossa seleção. Júnior Silva, um abraço, garoto! Vai a seleção de Tapetinga, Mário Lacraia dominou, vai bater no gol, bateu, Rogério apenas acompanha. Um alô todo especial para o nosso amigo José Dias. José Dias, presidente do SAAI. Bola esticada na frente, sobrou, bateu no Nido. Felipe Matheus com ela. Pode tocar na ponta lá para o Rony, que acabou de entrar. Pedala, passa o pé por sobre a bola, vai para cima dele. Tem dois gols no Intermunicipal no primeiro jogo contra o Itororó. Rony botou na frente, deu pouco facilidade, perdeu na segunda. Fica com Ricardinho, bateu cruzado, chegou o goleiro Camal, encaixou e segurou. Acabou se chocando ali com o zagueiro Gil, mas está tudo em ordem. Já sai jogando aqui com o Sam. Sam estica na frente, mas basta, tomou o Guerreiro, corta mais uma e recebe o aplauso da galera. Ataque Esporte Moda, porque você merece o melhor. O Agno, distribuidora de bebidas do amigo Bruno. Blog do ABN, resgatando a credibilidade. E Bicaraí Esporte, o endereço do esporte bicaraiense na internet, no Brasil e no mundo. E Bola na Rede, o informativo mais completo da cidade. Vem a seleção de Tapetinga, Rincon bateu de longe, Rogério segura. O Mário Lacraia já estava ali dando o calor, viu? Quando o Mabasso ficou sentindo ali, parece cãibra também, viu? Depois do esforço aqui no carrinho, na metade do campo, e o Guerreiro Salomé irá fazer a cabeça de área. Aos 27 minutos de jogo na etapa complementar, o Zero insiste em não sair do placar. Lateral para a seleção de Bicaraí. Já está em campo Salomé. Salomé, camisa número 14. Para a saída de Mabasso. Salomeia 14 para Mabasso 6. Salomeia vem para o meio campo e o Minhoca ocupa a lateral esquerda. Chega o garoto Gil, faz o corte, a bola envolve ali, engana o garoto. Kaká com ela, mas escapuliu. Salomeia já o cão de guarda ali, voltando a ter oportunidade. Ele que teve a oportunidade lá no primeiro jogo na cidade de Itororó, quando o zagueiro Pernal se machucou, foi utilizado na zaga, depois jogou aqui no meio campo contra Firmino Alves, deu azar de ser expulso, mas entrou com bastante vigor e competência. Volta a ter oportunidade. A bola se enrosca ali, o Kaká, juntamente com o Salomé, e está marcada a infração. Infração marcada pelo árbitro Gleidson, da cidade de Salvador, aspirante à FIFA. Falta, já vira tudo aqui, trabalha com o Virley. Levanta a cabeça, vai esticar a bola longa? Não, prefere trabalhar com o Nau, deixa com quem conhece. Levanta a cabeça, não, indivíduo competente, agora sim, bola longa, com aprendizado, com conhecimento. A bola cobriu, o garoto Sam saiu. Clube dos 40, diretoria, trabalho e seriedade do amigo Lulinha e equipe. Copigraf do amigo Ionaldo Nunes Borges, o populador Mercado Souza. E Souzão da Construção na cidade de Floresta Azul, abrilhantando a sua construção. Quando vai sair o camisa número 7, é o Rincon da seleção de Tapetinga. Rincon, camisa número 7, saindo aos 30 minutos. 30 minutos, o Rincon sai, entra o camisa número 17, o Luan Salvador. No primeiro jogo, Bicaraí venceu Barreira por 3-0 dentro do Euclidão, nesse mesmo estádio. E a seleção de Tapetinga meteu 5-0 dentro do Primaverão sobre a equipe do Livramento. Estica na bola longa, vai ficando com o Bruno. Não pode vacilar, garoto. Cortou, cortou, ficou no meio ali com o Mário Lacraia. Dominou, Nido chegou, bateu-lhe a carteira, mas ficou com o Sam. Sam chegou, Salomé no primeiro combate. Bota a bola no chão, garoto Kaká.
Kaique com ele fez a pressão ali. Bruno foi envolvido na carreira, chegou, recuperou o garoto, um guerreiro, não perde. Mais uma vez ficou com ela o Kaká. Vai pra pedalar, vai Elasco, vamos ver, chegou o Bruno, botou o corpo à frente, tomou a bola com inteligência, com habilidade. Kaique agora dá um chutão, tira dali. Tá valendo. Domina o craque, Nino conhece dois caras. Apagou um chapéu no Nau. Botou no chão a bola. Jogou bonito, a galera foi com ele. Recebeu Minhoca agora aqui na lateral esquerda. Trabalha com Felipe Matheus, o centroavante FM, já cortou pro meio. Pode virar tudo lá no Kaique, na ponta é o que ele faz. Linda bola. Kaique na sua primeira participação no ataque, já dominou, perdeu tempo, mas tá com ela. Dominou, deu. Chegou o garoto. Kaká fez o corte, Kaique fez a falta. Tá marcada a infração. Não, o árbitro mandou seguir. Nido fica com ela. Rony dominou, perdeu tempo. Linda bola pro Nido, botou na frente. Opa! É falta. O assistente marcou o bandeira. O assistente número 1 marcou e o árbitro mandou seguir. Não com ela. Estica na frente, vai ficando com o Bruno. Não brinca em serviço, garoto. Entrou na substituição no primeiro minuto de jogo, no lance contra barreiras. Ricardinho não pode fazer falta, vai tomar o cartão, garoto. No primeiro minuto de jogo, o Bruno entrou contra a barreira, tomou conta do resultado. Fez uma boa partida também contra o Itapetinga e vai sendo mantido. Chegou o Ricardinho, opa! Agora não tem jeito, hein, garoto? Tá procurando confusão, Ricardinho. Ricardinho também já tem dois amarelos, tem que esfriar a cabeça. Hoje já não temos o Léo Pitangueira e o Peloco por cartões. Vamos abaixar o facho aí, Ricardinho. Joga a bola, que é seu papel. Toca do lado, domina no peito, Rincon. Levanta a cabeça. Chegou o Felipe. Opa, o Kaique fez o corte, beleza. É o camisa 17, o Rincon já saiu. Rony dominou, trabalha na frente para Ricardinho, flutuante, como ele sabe, esticou pro Rony, esticou errado. Felipe Matheus pediu do lado de cá, ele olhou para lá, não viu, tocou errado. Prefeitura Municipal de Bicaraí, administração Lenildo Santana, gente cuidando de gente. Serve bem Smart, do amigo Normão Martins e equipe. Nós confiamos em Deus. Vai haver mais uma substituição. Vai sair o camisa número 8, Nau, para a entrada do camisa número 14. Portanto, Nau saindo aos 34 minutos. 34 minutos, Nau sai. Entra o camisa número 14, o Robert. Robert, portanto, camisa número 14 entrando. Bola esticada, Rogério quebra bonito, Felipe Matheus domina, beleza. Tenta dar um chapéu ali no garoto, foi montado, tá marcada a falta. Garoto Virley batendo muito trabalho aqui com o centroavante FM, o Felipe Matheus. Vai Minhoca para a cobrança, já toca do lado, opa! Felipe Matheus dominou, teve o pé de apoio tocado ali, mas o árbitro pegou lateral para a seleção de Bicaraí. E a torcida se inflama ali. Há um princípio de confusão, mas a gente quer jogar bola. Policiamento já ocupa o espaço, tranquilizando a todos. Dominou Rony de solo, opa! Perdeu o tempo. Nido com ela, não pode perder essa bola aí, garoto. Trabalha com o Bruno. Bruno já devolve no Minhoca.